O amor é paciente e benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a justiça, mas regozija-se com a verdade. O amor tudo suporta, tudo sofre. Amém? Sanja, com você ao meu lado. Com você ao meu lado. Eu nunca estarei sozinho. Eu nunca estarei sozinho. Quando eu estiver perdido, quando eu estiver perdido, você sempre estará lá para me ajudar. Você sempre estará lá para me ajudar. Então, nesse dia, e neste momento, e nesse momento, prometo o resto da minha vida. Prometo o resto da minha vida. A você. A você. Você sempre acreditou em mim. Você sempre acreditou em mim. E eu acredito em você. E eu acredito em você. Rosângela. Quero fazer você feliz. Eu quero fazer você feliz. Como marido. Como marido. Prometo continuar a ser fiel. Eu prometo continuar a ser fiel. Te amar. Te amar. Respeitar. Respeitar. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Por todos os dias da minha vida. Por todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Paulo. Eu quero sempre estar ao seu lado. Eu quero sempre estar ao seu lado. Quero viver com você. Quero viver com você. Na dor e na alegria. Na dor e na alegria. Nos momentos fáceis e difíceis. Nos momentos fáceis e difíceis. Quero dar-lhe ânimo e carinho. Quero dar-lhe ânimo e carinho. Quero ser amigo de todas as horas. Quero ser amigo de todas as horas. A esposa fiel. A esposa fiel. Não quero ser. Não quero ser. Apenas. Apenas. Uma companheira. Uma companheira. Mas quero ser. Mas quero ser. Amada. Amada. Da tua alma. Da tua alma. Quero ser fiel. Quero ser fiel. Amar. Amar. Respeitar. Respeitar. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na doença. Na doença. Na saúde. Na saúde. Por todos os dias da minha vida. Por todos os dias da minha vida. Até que a morte. Até que a morte. Nos separe. Nos separe. After all the pain you caused me, making love could never be your intention. Para você que chegou no programa, nós estamos mais uma vez com a Terezinha Quintanilha Studio, hoje num encontro de casais, casados para sempre, um encontro sensacional que vem dando muitos frutos aqui na região do Vale do Paraíba. E hoje nós aqui nessa festa maravilhosa, como pastora Terezinha, essa missão de estar junto com os casais, né? Esse curso que são 13 módulos e realmente um resultado fantástico aqui no Vale. É algo maravilhoso, que um momento onde você pode estar com os casais, ver a necessidade da família hoje, né? Porque famílias fortes, igrejas fortes, sociedades fortes. Então é algo maravilhoso, como você pode ver hoje nessa formatura, aconteceu também um casamento, um casal que já estavam juntos há mais de 30 anos. E de repente, durante essas 13 semanas, eles podem ver e perceber que ainda faltava algo, que era a bênção do Senhor, né? E hoje nós podemos também realizar este momento. Você sabe muito bem a importância. Muitos lares, né? Perturbados, relações rompidas, muitas mágoas e também muitas curas. Pessoas que já tinham separado há mais de 10 anos, Terezinha. Aqui no curso voltaram, estão praticamente casados de novo, para sempre. É algo que somente o Senhor pode fazer. Então, aqueles que sentem necessidade de participar de um curso como esse, que é o MMI, que é um apoio para as igrejas, apoio para a família em si, é algo que maravilhoso. Quem quiser fazer esse curso, pessoal de São José dos Campos, Taubaté, Caçapava, Pinda, Cruzeiro, Jacareí, qual é o contato? MMI, você pode procurar, e geralmente tem um líder mais próximo de você, alguma igreja, eles podem estar te auxiliando, e você faça esse curso, vai te ajudar muito. Você, a família e os amigos, aqueles que estão mais próximos, com certeza, a transformação que o Senhor vai trazer através deste curso vai abençoar muitas pessoas. Palavras de vida, palavras de fé,
e Deus sempre em primeiro lugar. Então, casados para sempre, com a pastora Terezinha e também para você que está acompanhando. Quero agradecer mais um momento aqui da igreja, no nosso programa, mais um momento especial com a família, um momento único, um momento maravilhoso. Muito obrigado, Ricardo, você, a NET, todos que estão assistindo, muito obrigado. Mais um evento aqui na NET Cidade, no oferecimento de Terezinha Quintanilha Estúdio, cuidando da sua vida, cuidando da sua beleza, cuidando de você e cuidando da sua família. Momento feliz, momento de Deus, momento de resgate, restaurando novos relacionamentos. Casados para sempre, sou ao lado aqui do Cícero e da Yara. Qual a importância desse encontro? A importância desse encontro é a presença de Deus no casamento. E através da palavra de Deus, que Deus dá as ferramentas para ter um casamento duradouro e eficaz. O importante é a gente ter o conhecimento do plano verdadeiro de Deus para o casamento. E nisso a gente vê o resgate, né, da origem, o resgate do verdadeiro casamento, né, do resgate da família que tem se perdido ao longo do tempo. É só festa, é só bênção, é muito bom. Eu sou o Cícero da Yara. E eu sou a Yara do Cícero. E somos casados para sempre.